Fala, meus amigos! Olha o dia, como é que tá lindo hoje? Ontem chovendo. Chovendo não, né? Tava com a chuva, né? Sexta também. Graças a Deus, hoje amanheceu com a chuva, mas deu um solão, velho, de rachar. Você tá doido. Domingão, né? E o grau rolou. Deu uma lavada no carro, tava precisando. Aí o Márcio vai... Estão pulindo as rodas do João ali, caminho do João. Aí eles vão pro dia da Scania também, que o Márcio pediu. Tá, lá pra dentro de novo. Ah, os goleiros não é? Esse João é uma bobada. Esse canhão também tá parecendo um grau, tá parecendo um barranco. Você tá doido, o carrinho também tava assim. Mas agora tá tinindo. Passar um pretinho e já era. E aí, ó, os guri do polimento, hein? Dando um grau no carrão. Você tá doido, né? Troça aí diferenciada. O João meteu umas maria verde aqui, olha. Você tá doido. Aí. Mas ficou de bosta, né? Tu é doido. Aí. Chama no polimento. Viu foto aí, né? Mais tarde vai ter live. Mas daqui a pouco. Passar um pretinho aí. E acelerar. Aí, ó, meus amigos, dá uma ligada no carro do homem. O bagulho é debochado, né? Cê tá doido. Do sick. Chama. É lindo demais, né? Ai, onde, cara? Cê tá doido. Olha o ateguinho. Eu já acho top um ateguinho, gabininho assim, ó. O Ford tá lá, tá chovendo. Você tá doido. É pra acabar, né? É, vamos dar ali. Os Davi. Aí, ó. Esses caminhãozinhos que são bonitinhos, cara. Não são muito altos, mas é uma alturinha, ó. Padrãozinho, bonitinha. Bananinha, pá. Ajeitadinho. Toda vida ando nos dois, três. Tem dois aqui na frente e tem uma lá pra trás. Ando sempre em bando. Ai, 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 você tá doido. É massa, né? É, eu curto e acho massa, doidinho. Peguei chuva, agora o asfalto tá sequinho, parou de chover, foi só pra cagar o carro mesmo, só pra tirar o pretinho. Tomara que não chova mais também. Que dê uma amenizada. Você tá doido. Levei, tio, tu tá com piso. Você tá doido. Tá doido. É massa.
demorando pra dar um acidentezinho. Vamos ver, a pista tá trancada, pelo menos acho que tá passando, né? Você tá doido. Comecei uma semana naquele pique, né? Com acidentes, acidentes e acidentes. Muitos acidentes. Você tá doido. Só na corda, só um forrinho por cima e meter só a corda. Então, um tesão.